Alô, alô, amigo internauta. Estamos retornando aqui ao CDV em Saquarema, ao vivo para você, acompanhando pelo site da CBV TV. O Campeonato Brasileiro de Seleções Sub-19, naipe feminino, na fria Saquarema, nesta semana de muita chuva, de muita água aqui, além do lago e da praia, água que vem do céu também. Então é água da direita, da esquerda, de cima, de baixo, do jeito que vem. Vai começar agora o jogo entre as seleções do Amapá e do Tocantins. Você vê a quadra aí, lá ao fundo, à sua esquerda, está a seleção do Tocantins, de uniforme mais escuro. Abaixo, você vai reparar, e você talvez já tenha observado aí no aquecimento, a seleção do Amapá. Tocantins, que tem a Paloma número 1, Ana Caroline número 2, a Lia número 3, Gabriele 4, Lara 5, Thaís 6, Melissa 7, Mariana 8, Luana 9, Maria Luísa 10 e a Micaele número 11. O técnico Antônio Nazaré, o presidente da Federação Tocantinense de Voleibol, é o Ricardo Abalim Júnior. A seleção do Amapá, que tem Aline número 1, Larissa 3, Riane 4, Leandra 5, Vani número 6, Décica número 7, Richelle número 8, Elisa número 9, Eline número 10 e a Tainara número 11. O técnico é o Alaur Neri da Fonseca. E o presidente da Federação do Amapá, sabe quem é, seu Ladinho? Espera aí. É o Alaur Neri da Fonseca. Ele é o presidente e técnico do Amapá. E técnico do Amapá. Diz que ele é o motorista do ônibus também, o ropeiro, o massagista. Bate escanteio e cabeceia pro gol. Bate escanteio, cabeceia. Não, é brincadeira, né? A gente tá brincando, viu, Alaur? Aí começa a partida. Saque foi da seleção de Tocantins. A defesa embaixo na tentativa da Riane. Mas o ponto é de Tocantins, fazendo 1 a 0. Aí você acompanhando. Elisandra mandou para cima. Gabriele. Bola voltou da contra-ataque para Tocantins no meio. Olha o bloqueio do Amapá. Belíssimo bloqueio do Amapá agora, hein? Vai pro saque a Décica. Não é Jéssica, não. É DHE mesmo. É Décica. Ela que joga com a proteção ali no joelho esquerdo. E ela tentou pegar no fundo. É ponto para a seleção de Tocantins. A Desca, que tem 1,60 de altura, hein? É a jogadora mais baixa do time do Amapá. E em consequência do jogo, hein? Vira a bola a Melissa, a Mel. É, apesar de um bloqueio duplo em cima dela, ela conseguiu o ponto para a equipe do Tocantins. Ó. Erro no passe ali, no levantamento para saída de rede. É ponto de Tocantins, 4-1. Foi obrigada a jogar para lá, Luana. No fundo, no fundo. Ponto de Tocantins, vira a bola, Lia. Aqui tá Leão, né? É, apesar do esforço da Libro, que se deslocou da 5 para 6, com muita velocidade, mas não deu tempo de pegar na sua, apenas tocou na bola. O Alaur já queima o tempo. Então você sabe fazer isso. Sabe fazer isso. Então bora jogar, pessoal. Tá muito respeitando o adversário. Tá? Não tem problema. Isso é o jogo. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
Ela diz, a Lia, número 3 de Tocantins, é Lia com Y. E ela gosta de ser chamada de Leão. Ah, é? É. Sabe por quê? Ela tem 1,82 de altura. É número 2? 2 de Tocantins. Ela esteve aqui em maio, na divisão especial. É, Tocantins que veio para a primeira. Ela e a número 8, a Mari Ladir, também esteve aqui na primeira divisão no começo do ano. Olha a surpresa aí, o Amapá meteu 2 bloqueios espetaculares em cima do Tocantins. É, a Mel foi bloqueada agora. Na rede. Ponto do Amapá. Aliás, eu falei ponto do Amapá, foi ponto de Tocantins. Vai passar a bola para lá, Riane. Não toque em ninguém. A bola da Mel. Normalmente Mel... Não, o nome dela é Melissa, né? E Mel, normalmente eles põem nome de gatinho, né? Mel. Minha vizinha lá tem um gatinho que é Mel. Uma gatinha. Acho que é gatinha, né? Porque botar no gatinho o nome de Mel não vai pegar bem, não, né? Verdade. E não tivemos nenhum melzinho na chupeta até agora aí, por falar nisso, oh, né, Ladir? É verdade, hein? Você demorou, hein? Demorou. Não teve nenhum até agora. O Santiago Glorioso hoje não apresentou arbitragem aí no jogo, né? Tá todo mundo no aquecimento ainda, entrando no ritmo aí. E o Amapá já fez 4 pontos em erros de ataque da equipe do Tocantins. 6-6 é o marcador, meu amigo. Exatamente, não é mole, não. Exatamente. Olha que saque, hein? A bola caiu como um pombo sem asa. Desviou no bloco. Oh, ai, ai. Vani. O nome dela é Silmara Vani Coimbra Furtado. Prefere ser chamada de Vani. Mas está no lucro, meteu um bloco. Foi o primeiro bloqueio, belíssimo bloqueio do Amapá, foi dela. E agora foi para a quadra Alara para a saída da Mel, número 7 na equipe do Tocantins. Entrou, portanto, a Lara Guerra. Mas ela é de paz. Essa bola passou, o bloqueio estava longe, né? Não entendi essa do bloqueio agora. Mas engoliram a bola, vamos explicar a entrada para aí. Engoliu a bola. Ela foi para bloquear, a bola desceu entre a mão e o peito delas e a rede. Ponto do Amapá. Tudo igual ali, ó. Jogo equilibrado, hein? Bola toca no bloco, vai na antena e tá cheio de explicações lá. Décica é o primeiro tempo técnico da partida.
Vamos para o reinício do jogo com 8-7 na frente a seleção de Tocantins. Só conferiu na rede lá a Micaeli. Não deixou passar a bola simplesmente, ponto fácil para a equipe do Tocantins. Olha que saque perfeito em cima da Vani. Você falou antes do ponto acontecer. Exatamente, belíssimo saque, flutuou, quebrou o passe da Libero do Amapá. E agora saca na rede não vale, portanto é ponto para a seleção do Amapá, 10-8, Tocantins, 2 pontinhos na frente. Vai a Riane. Pelo meio. Bola não volta. Tava lá na rede para conferir lá a Paloma, não é isso? Ela que atacou a central. Central não. É a ponteira. É o número 1, né? Isso. É que esse número aí de Tocantins, vou te contar um negócio. É pra difícil de pra enxergar daqui até. É difícil de achar, isso mesmo. Até a gente conhecer as meninas aí vai um tempinho, né? Bela bola dali, hein? Da Leão. É Leão mesmo, é 1,89, né? Aliás, 1,82. Pro feminino nessa categoria, não tá mal, né? 1,82, né, Ladeira? Muito alta, muito alta. Ó, Leão ali, ó. Pôs pra fora agora. Ou foi a Ana? O levantamento não permitiu que a Leão pudesse atacar ou explorar ou largar a bola pra, na equipe do Amapá. Foi erro de levantamento. Com isso tá 12-10. Levantou lá Gabi. Não volta mais, é ponto do Tocantins com a Ana. Por que que não faz uns números igual de Tocantins, do Amapá, né? Olha só, fácil de visualizar, né? Toque na rede. Central número 6 do Amapá, meteu a mão na borda superior da rede, ponto da equipe do Tocantins. A Vani, e essa Vani, eu vou te contar um negócio, ela é enjoada, é W-A-N-N-Y. É, e na hora da gravação, Cláudio, ela fez questão de falar, ó, é com dois N's e Y. É. E o W, não esqueça do W. W. 15-10, minha gente. Segundo jogo de hoje, que você acompanha aqui na transmissão da CBV-TV. É, ali é um cada enxadado, uma minhoca, né, Cláudio? Vários ataques consecutivos dela, todos pontos para a equipe do Tocantins. Última mensagem aí. 16-10. Já aceitou. Perfeito.
Paulo. Vamos para o reinício, aí tivemos o segundo tempo técnico. Seis, dez. Que belo saque, hein? 17º ponto. É, a partir da metade do primeiro set, agora o Tocantins está abrindo um placar elástico para cima do Amapá. Na rede ali, só deu uma conferida, Tainara, ponto do Amapá. Vai a décima agora para o saque. E apesar aí, Cláudio, do placar elástico do Tocantins, o Antônio Nazaré, técnico da equipe, segue aqui muito nervoso, viu? Bom saque, quebrou o passe, a bola na rede ali, tentou a Silmar ainda consertar, vai de graça. Pode abrir mais um, Tocantins. Bloqueio chegou de novo, tá bem o bloqueio do Amapá. Exatamente. Ó, tá chegando em todas. Passou, mas tocou no bloqueio, né? Principalmente essa dupla aí, ó. A central e a ponteira número 11. O Amapá pede tempo, o Alaur para o jogo. Só rindo demais. Fica a carga agora de vocês aí. A gente não pode rir. A menina está sacando de você, a Libra e você. Ela tá sacando para sua direita e você está fazendo isso aqui, olha, posicionamento do braço. Vai bater todo o tempo aqui, toca esse braço aqui. Tá aí, portanto, o técnico Alaur Neri, ele que é o técnico e presidente da Federação do Amapá. Pessoal que trabalha com abnegação para o esporte, né? Dentro do seu estado, dentro das limitações de cada estado, né? Exatamente. É uma pessoa muito humilde ele, gente boa pra caramba. Nós conversamos muito lá em Foz do Iguaçu, naquele encontro que teve da CBV. Ele me falava das dificuldades que é, e a gente sabe que tem muita dificuldade. Lá, com quem que o Amapá vai fazer intercâmbio? É muito difícil para eles desenvolver um bom voleibol. Tá geograficamente muito isolado, né? Exatamente. Tem que ser internamente o trabalho. Esse é um momento de aproveitar bem esse intercâmbio, né? Exatamente. É a chance. Que é ponto do Amapá, ó. Ô, Cláudio, eu queria saber o número de habitantes da capital do Amapá, Macapá. Você sabe? Macapá? Vamos consultar aqui o nosso... O Google? Hã? Você consultar o Google? Google? O Google? Boa. Vamos consultar o Google. Olha a bola desviada, ponto de Tocantins. Hein? Explorou muito bem a canhotinha do Tocantins, o bloqueio montado para cima dela. Mais um ponto, 20 a 14. Seis pontos de frente à seleção do Tocantins. População de Macapá de 369 mil habitantes. É um pouquinho maior que Cascavel, né?
Isso de 2010, mas já teve um mais recente agora, né? Um Santos mais recente. Vamos ver se eu acho esse. Bola colocada lá na entrada. Pegou muito embaixo da bola. Mas tocou no bloqueio. A arbitragem diz que não. Ah, não. Não tocou, não. A Riane mandou direto para fora. Deu aquele tum na bola. Né? Ponto do Tocantins e tal. Temperatura média lá é de 32 graus. Viu? Jesus. Brincadeira não, velho. E a umidade, né? A umidade relativa do ar também é altíssima. 23-14. Alagadinha por cima do bloco. É ponto de Tocantins. Foi esperto agora a Micaeli. Largou muito bem, de forma indefensável para a equipe do Amapá. 24-14. Bom saque. Cima da Riane. Olha a bola virada ali pelo meio, pois no chão a Leão fecha o primeiro set. Tocantins sobre o Amapá, 25-14. Já já o segundo set para você curtir com a gente aqui na CBV TV.
Recomeçando, portanto, segundo set da partida. Primeiro set, Tocantins venceu 25 a 14. Ele repetiu o placar, Ladir, do primeiro set de Maranhão e Acre. Do primeiro jogo, exatamente. É. Exatamente 25 a 14. Que saque, hein? É, meu amigo. Que saque. Que é isso, hein? Complicou a vida lá da Eline. E ela deu o mesmo saque, só mais alto. Mas ele morreu repentinamente também. Não deu tempo de fazer um bom passe. Mais um ponto para Tocantins. Três pontos de saque, direto e indireto, dessa menina do Tocantins, número 4. Bola no fundo. É, ficou difícil ali, é ponto da seleção do Amapá. Quase que meu microfone foi parar lá na cabeça do assistente. Aqui perto da gente, que a gente fica no fundo da quadra, a gente não fica na lateral, né? Como normalmente nos ginásios. Onde há arquibancadas para o público, aqui o ginásio ele é preparado para treinamento. Exatamente. Quando se estruturou o ginásio aqui, não se pensou em transmissões. Na época nem existia internet, como hoje. Então, aos poucos, as coisas vão sendo adaptadas, né? E acontecem grandes jogos aqui, né? Sim, Brasil e França, Brasil e Argentina, no masculino. Mas de qualquer jeito a gente pendura um câmera ali, um cinegrafista lá, a gente aqui no... E vamos tocando o barco. E a pedido de tempo aí. Dá vontade de chamar o nome daquele, pô. A gente vai perder esse jogo tão rapidamente. Eu olho pra ali quando eu vejo o placar de 6-1, pô. É só caindo sangue. Vai pegar a mão furado, vai estar furado, não consegue passar a bola. Bola aqui na frente de vocês, não consegue fazer um passe. Eu penso que a gente vai melhorar no segundo set, todo mundo cai de rendimento. Não é isso que eu quero. O Alaú tem que tomar cuidado para não ser demitido aí pelo presidente da federação, viu? Ele é Boa. O presidente, né? Boa. Para quem ligou agora, né? O Alaú é o técnico e presidente, né? Ele vai demitir ele mesmo. É mole, não. 6-1. Você pode ter que dar uma bronca no presidente. É. Cobrar. Ô, presidente, como é que é? Precisamos de condição melhor aí, presidente. Não, é você, treinador, que tá fraco. Ele conversando com ele mesmo no espelho, assim. Boa. Ô, Alaura, a gente tá brincando aqui, viu, Alaura? Mas a gente sabe do trabalho abnegado que vocês realizam aí, viu? Ah, ele é um herói lá, né? Não tem apoio. Olha, outro saque. O Alaura não conhece o trabalho da gente, então, Alaura, a gente brinca com todo mundo, viu? Ah, não esquenta a cabeça, não, viu? Mas ele sabe, sim. É imparcial o máximo que a gente pode, né? Olha, Ladeira, 8-1, velho. O negócio não tá fácil pro time de Tocantins, do Amapá, não, hein? E é bom o Thiago não ir lá, porque ele falou antes que dá vontade de falar aquele palavrão. Meus anjinhos. Ele foi educado, né? Dá vontade. É. Se é o Ladeira, já tava cuspindo marimbondo ali, meu amigo. Você lembra da última transmissão com o Ladir, Cláudio? É. Que o Ladir tava com o técnico, aliás, né? É, lá em Umuarama. Lá em Umuarama, porque a cadeira quase voou lá no Quase voou. Não, essa foi a penúltima, né? Mas que ganhamos o jogo, a gente ganhamos, né? Ganhamos, né, Ladir? Teve uma hora que o Ladir sentou no banco e falou: vocês não fazem o que eu mando, então vocês se viram. Sentou no banco lá e largou o time. Não quis saber, não. Que beleza. O Ladir é o grande nome, pra quem não sabe, gente, o Ladir carrega o voleibol de Cascavel nas costas, viu? Cascavel é o que é hoje no cenário esportivo do Paraná e do Brasil.
até disputando Superliga B, etc. Graças ao Ladir Salve, viu? Tenha certeza disso. Nem tanto, chefe. Não, é, não é porque está na minha presença, não, viu, Ladir? Não é por estar na minha presença, como diz o outro. Ó, segundo ponto. É no erro de ataque da ponteira número 11 aqui agora. O segundo ponto do Amapá. Salvo, preciso da... 9-2, vai seguindo aqui o segundo set da partida, mais um ponto para a seleção de Tocantins. Vai sacar a Leão. Não é Leão de Leão, não, né? O bicho da selva, não. É Leão de Lia Grande. De uma Lia Grandona mesmo. Isso. Grande, é, exatamente. Passou. A Micaele. A Micaele que não estava na primeira relação, veio o nome dela depois aqui, mas então eu vou te contar um negócio, meu amigo. Ela está correspondendo ali, viu? É verdade. É aquela coisa, né? Atletas jogam em outros estados, aí uma vem daqui, outra dali, né? Se reúne, às vezes nem treina, né, Eladir? Verdade, às vezes não dá nem tempo, né? Por vários motivos, né? É. Colégio, trabalho. Isso. E às vezes a distância, né? É. Então não permite que a atleta seja convocada antes por um período de treinamento ali. Ela vem direto para a competição. Aí como é que o técnico chama o atleta? Ele já conhece, já sabe. Liga pro treinador lá de origem, vai, como é que tá a minha atleta aí? Aí o técnico fala, ó, se ele, o técnico quiser sacanear, não quiser liberar. Ih, tá ruim, rapaz. Ela torceu o tornozelo. Acho que tá grávida. Ih, é o louco. Mas é assim mesmo, não é, Ladir? Não, grávida de mentira, né? Pelo amor de Deus. Não, eu sei, mas é assim mesmo do técnico, claro, ligar pro outro. Ah, deprecia atleta. Né? O cara que não quer emprestar fica depreciando, engordou. É mesmo? Relaxada, só vai pra noite. Ih. Ah, o cara fala... Não, não acredito você, nisso. Aí você não a convoca, né? Ué, se ela faz isso, eu não vou trazer essa menina, então, né? Se bem que tem outros que falam demais daí também, né? É. Ah, ela tá voando, tá matando a pau. Você busca atleta. Não é nada aquilo. Niente, niente, viu? É. 14-2, Ladeira. Olha que placar aí nesse segundo set. Tem um time de. Desandou a Elias Mendes de Tocantins aí, viu? Depois vamos explicar essa história do Elias Mendes. É, essa. Vamos criando expectativa aqui, depois a gente conta. Fazer igual a Globo quando vai lançar uma novela. É chamada uma atrás da outra. Vê o jornal da Band. Meu Deus do céu. Até terminar a matéria, vai uma hora e meia. 15-2. No Brasil Urgente, né? Brasil Urgente da Band, vou dizer uma coisa, viu? Olha, oh. Olha só. Bela paralela no fundo ali. Espetacular. A Micaele. E vou te falar, essa menina não é baixa não. Vamos ver se tem aqui. Ela tem 1,77, não é assim também, mas... Mas é uma altura boa. Boa, né? É uma altura boa. Segundo tempo, técnico 16-2. É uma vantagem considerável, hein? É. De forma irrecuperável, né? Não tem como buscar um placar desse nesse sistema que é jogado voleibol atualmente. Só tem um jeito, né? Chamar no vestiário e trancar o time lá. Sabe que eu já fiz isso, né? Você já fez isso, Ladir? E ganhei o jogo. Você tá brincando? Eu dava com a bola pra cima dos piá, porrada com toda a força. Ele só se defendendo, virando de lado, virando de entre aspas, de bunda, e eu dando pancada. Ganhamos o jogo. Você era técnico do masculino? É, colegial. Que é isso? Rapaz, funcionou. Saíram de olho roxo, mas que ganharam, ganharam. Mas ganharam o jogo, acho. Que isso. Olha aí, Thiago, mais uma pro teu livro aí. Ganhava de 2-0.
deixou empatar 2-2. Falei, vamos. Na época o tie-break era bem mais demorado, acho que era 5 minutos. Vamos lá pro vestiário. De intervalo. Fechei. Tinha vantagem ainda, Ladiro, não? Exato. Fechei a porta e desci porrada pra cima deles. Ô, louco. Mas voltaram redondinho pro jogo. Metemos uma vantagem elástica no tie-break. Na época nem se usava essa expressão. Era negra mesmo, né? Era o set de desempate. Olha que saque. Bom saque, já atrapalhou o passe ali, mas a devolução foi perfeita. É, o bloqueio optou por não fazer, não fechar o ataque do adversário e ficou muito aberto ó, a quadra do Tocantins. Já vou deixar o placar, tá? Vai pro saque. Seleção do Amapá. Sem bloqueio. Sorte agora também, hein? Essa bola quase que toca na antena ali. E ficou brava com ela mesma, né? Vai para o saque agora a Lara. Ó, boa bola. Inteligente ali. A melhor errada que eu já vi. Ela errou o ataque e ele fez errou. Um pontaço. A Eline. Não é a Aline, não. É Eline. A bola tocou na ponta dos dedos só. Não pegou na palma da mão. Morreu atrás do bloqueio. Recepção ali da Tata. Olha o levantamento, a bola trabalhada no meio, pois lá no cantinho a Paloma. Lá na posição 1, indefensável. Bela bola. 20-4. Paloma joga com arquinho. Vou falar uma coisa pra você, Ladirinho. Em relação ao primeiro evento que nós fizemos aqui, em maio, abril. Comparando com hoje... Já estamos tendo muito menos incidência de toques na rede, né? É verdade. Porque na época, é verdade. As atletas estavam se adaptando à regra. Agora parece ainda que se adaptando, já, né? Já se assimilaram, né? Pelo menos, embora seja outra categoria e tal, né? Outras seleções, mas já dá para ter um parâmetro, né? É verdade, bem observado. Tivemos muito poucos toques na rede. Naquela competição era um atrás do outro. Com certeza. Nossa, era um exagero, né? Pede tempo o presidente, o técnico Alaur Neri. E presidente. Ele vai descascar o abacaxi lá, pode ter certeza. Vai. Pega aí a número 10. Rápido. Pediu para Leandra pegar a plaquinha 10. Você pega a 9. Não, sim, pega a 9. Vai trocar o time todo. Só 22-4, pô. Pra ver se melhora. Olha a nossa rede. Esse negócio, estão bloqueando bola, a menina, não a rede. Vocês estão jogando a mão assim. Quer dizer, perderam toda a noção de fundamento e tudo. ...22-4. Vai a Micaele pro saque. Bom saque dela em cima da Líbero. E é ponto, né? A Líbero é a Elisa. E aí, agora ele vai colocar em quadra aí a Larissa, número 3, e também a 5, Leandra. Portanto, aí o Alaúr fazendo duas alterações na equipe do Amapá. E não foi inversão não, né, Ladir? Não, não foi. Foi só... Foi uma, simplesmente uma troca. Troca mesmo. Ó, pegou a Tatá lá embaixo. De novo a Tatá. No meio, foi pra largadinha a Paloma. Optou por largar, podia ter atacado pra 5, tava sem bloqueio. E ela largou onde estava marcado e fez o ponto.
24-4, hein? E com esse, 25. Fechou, hein? Que pontaço. 25-4. Olha que diferença. Tocantins faz 2-0 no jogo. O primeiro foi mais disputado. 25-14. Mas o primeiro set até o 10, 10-10, 11-11, tá, foi equilibrado. Depois o Tocantins abriu uma placar e terminando 25-14. Voltamos já com o terceiro set desta partida. Olha,
Oi? O técnico do Amapá já queimou uma substituição. O Alaur. Ele colocou o número na papeleta. Aquilo que ele tem pendurado ali é uma câmera fotográfica no peito ali, não? Parece? Não, acho que é pra celular aquilo ali. Celular? É. Ah, acho bom. Que é estojo. Com aquela bolsinha pendurada lá e aquele celular ali, parece um turista, né? Com a câmera fotográfica e tal. E vai ter que queimar outra, ó. Ele tirou a Leandra. É que ele fez a ordem de saque na papeleta, ele colocou uma e mandou para a quadra duas que não estavam na papeleta. E primeiro ponto de Tocantins já sacando e pontuando. E o Tocantins está com a rede mais forte agora na rede, inclusive. Já saiu com a rede mais forte. Eu não vou falar qual a delegação, Ladir, mas a gente passou o dia todo dentro do ginásio ontem, montando, testando e tal. Chegou uma delegação aqui, as meninas nunca tinham visto esse piso. Se jogavam no chão, rolavam no chão. Olha só. Esse piso aqui de... Esse é para a Superliga, esse é profissional mesmo. Esse é Liga Mundial, né? É o que há de melhor. É. Imagina. Esse piso aqui, Cláudio, não sei se você lembra, no primeiro semestre, nós estávamos aqui no final de semana que teve a final da Superliga Masculina. E esse ginásio aqui que a gente está totalmente desmontado, porque o piso daqui foi para a final da Superliga. Lá em Belo Horizonte. É. Exatamente. Esse... Só o piso, né? Toda a estrutura, esses prismas do lado aqui, campainha, banco. O Roberto que estava... Louco da vida. Louco, né? Como é que ele ia montar a quadra e deu tudo certo. Deixaram o Roberto numa... Massa sem cachorro. É, nossa, nunca o Roberto, que é o administrador aqui, lá é gente boa pra chuchu. Hein? É o faz tudo aqui, né? Ô, Roberto, precisava ir lá na cidade, lá no banco, não sei o quê, pega aqui meu carro, vai lá. Lembra? Nós fomos com o carro dele lá. É. Compramos uma picanha lá, o Ladir assou. O Roberto que. 3-2. Olha, passada ali, trabalha a seleção de Tocantins, embaixo pega a Richelli, Tatá, se atrapalhou a Tatá lá com a Micaele, aliás a Micaele atrapalhou a Tatá, né? O Alaú com essa bolsa pendurada dá a impressão que ele está esperando acabar para ir embora. Deve ter muito dólar ali dentro, hein? Rapaz, acho que ali tá... Tá recheado de dólar do Amapá ali, viu? Eu só não lembro o técnico, eu lembro que tinha um técnico que usava uma pochete. É. Você lembra onde era? É verdade. E não era uma pochetinha, não, viu? Aquilo ali parecia uma mochila de costa ali. Era, não? Um pochetão. Pochetão. vamos lembrar. Do Mato Grosso não era, né? Porque o... Era o marido da pequena, lembra? Ah, verdade, era... Era isso mesmo. O baixinho. Rio do Norte? Rio Grande do Norte. Ele era técnico do masculino e ela... Ele era do feminino e ela do masculino, isso. Alguma coisa assim. Algo assim. É. E aí um era auxiliar do outro, era um casal. Isso mesmo, bem lembrado, Thiago. Olha que bela bola ali na paralela agora da Micaele. Belíssima paralela. Sem muito esforço, só na técnica. Ah, pensei que você falou que era para trazer, eu falei, traz. Recepção da Riane, ela ataca. Passa ataque e faz o ponto. É. Tá pensando o quê? Tentou pegar lá a Ana, atrás já passar rapidinho, mas... Não, Gatorade ou... Não, Gatorade vai bem.
E olha aí, sexto ponto, agora foi bem a Micaele. Sexto assim. Daqui a pouco o Jandrei vai trazer um Gatorade para o senhor, viu, seu... O quê? Seu Ladê. Não sei se você reparou ali no banheiro masculino, tem uma tabelinha ali na parede que mostra a cor da urina para ver se está desidratado ou não. Ô, doido. É, quanto mais clarinha, mais hidratado. Mais escura, mais desidratado. Então tem uma tabelinha lá. A minha já passou daquilo ali, já da desidratação ali, viu? Toda vez que eu vou lá, eu fico cabrunhado. Tem que tomar mais água. Oitavo ponto, primeira parada técnica na partida. Na frente, a seleção de Tocantins, mas a Amapá já melhorou, porque no set todo anterior fez 4 pontos. Agora, na primeira parada, já tem 5. Exato, já melhorou um pouquinho. Falando em desidratação, Cláudio, eu e o Ladir não temos esse problema, né? A gente toma um chimarrão aí que dá uma ajuda, né? Poxa! Dá uma ajuda fantástica. Outra coisa, Cláudio, sabia que o pessoal ficou perguntando pra mim o que, que era o chimarrão? Eles não conheciam, viu? O pessoal mais lá de cima. Ah, é mesmo? É. Ah, mano, conhece mesmo? Se você botar uma cuia quente pra um pessoal desse, vai queimar os beiços, vai inchar os beiços dessa moçada. Ele te finca a cuia na cara, meu. E agora na equipe do Tocantins, Cláudio, nós estamos tendo a entrada da número 10, a Luana, para a saída da número 10, Luísa, para a saída da número 9, Luana. Recomeçando aí o jogo. Já é o terceiro set da segunda partida de hoje. Na frente, Tocantins, 2 a 0. Micaele. Bola no chão, ponto de Tocantins. Pra cima lá da Tatá. Micaele. Outra paralela, só que houve defesa agora aqui na posição 5. 1. Mais um ponto para a seleção de Tocantins. Chega ao 9º ponto. Aliás, esse foi o 7º ponto da seleção do Amapá. 9 a 7, chega ao 7º ponto. Tatá. Começou a desandar, Elias Men. Tocantins 10, Amapá 9.
ataque do fundo. Passa para lá, Eline. Micaela levantando. Último toque ali foi da Leão. Está totalmente desconcentrada a equipe do Tocantins. Impressionante. Joga para cima a Décica. Olha o bloco, olha o bloco. Sozinha lá no bloqueio, Vani. E que belo bloqueio, né? Olha o bloco. E agora vamos ter a volta da Luísa número da Luana número 9 para a saída da Luísa número 10 na equipe do Tocantins. 11, 10. Hoje tem programa, moçada. Depois dos jogos, depois da sétima partida, tem o CBV TV. Os convidados, Cláudio, ainda não confirmaram presença, mas assim que eles forem confirmando aí as suas respectivas presenças, eu vou trazendo aqui no ar quem serão os nossos convidados de hoje. Lembrando que a gente vai fazer um sistema, Cláudio, que todas as equipes vão passar pelo programa. Então todo mundo vai lá, você que aí está assistindo do Amapá, está assistindo do Acre, do Tocantins, pode ficar tranquilo que todas as equipes vão no programa. A gente vai fazer um rodízio aí bem bacana. E na final, aquela... No dia antes da final, né? Aquela tradicional, já as duas finalistas. Um programa especial com as duas equipes finalistas. A gente leva as equipes completas para dentro do estúdio, faz lá uma entrevista. Todo mundo vai falar, todo mundo vai bater papo. É um programa especial, né, Cláudio? Maravilha. Olha aí, ó, 12 a 12. É, meu amigo, mudou o ânimo aí do time do Amapá. Na verdade, a equipe do Tocantins parece outra equipe, viu? Totalmente desconcentrada, fora de foco. Passa para lá a Larissa. A chance do contra-ataque, tenta lá no fundo, coloca para fora a Ana. Erro de Tocantins, ponto do Amapá na frente. O Amapá 13 a 12, primeira vez no jogo, hein? Não é não? Não, no... é verdade, primeira vez. Nesse jogo é a primeira vez, no primeiro primeira jogo vez. É que teve um. Já empatou a seleção do Tocantins, 13 a 13. Mas já cresceu, já melhorou o desempenho a equipe do Amapá, né? Passou o nervosismo da estreia, parece, né? Tá mais solta, e ao mesmo tempo em que a equipe do Tocantins tá totalmente desconcentrada. Agora consegue virar. A ponteira aí tá resolvendo a parada aí, a Leon. Ana, a número 2, né, a Ana. É a Ana. É, a Ana e a Leon são muito parecidas. Pelo menos a distância, assim, na envergadura física, né. Bloqueio. Ali no meio, agora foi da Luana, a central. E de paralela em paralela... Chegou o segundo tempo técnico. Segundo tempo técnico. Abriu 3 Tocantins.
Aí no detalhe, o técnico do Amapá, o Alaur Nerida Fonseca, o também presidente da Federação do Amapá. Quem nasce no Amapá é o quê, Ladino? Como? Quem nasce no Amapá? Rapaz, amapeano, amapeense. Está lançado o desafio. Amapaense? Sei lá. Bola fora. Já achou no Google aí? Amapaense. Amapaense. É a terceira, ó, opção. Você tem todo um potencial. Salta, tá? Pula bem, alcança. Agora estica esse braço, que é essa boneca, porque você batendo assim, a bola tá indo lá pra fora. E outra coisa, tem que virar essa mão pra esquerda ou pra direita, que senão a menina vai te pegar e dá um bloqueio. E eu não quero que ela te pegue nenhum bloqueio. Tá? Ó, o placar, já conseguimos passar os testes na frente. E agora já passou. Acredita sempre, tem que acreditar, não pode ver nenhuma. E o tempo do Alaur, Cláudio, foi praticamente ali para ter uma conversa com a Vani, a número 6. Teve ali, falou do potencial da atleta e pediu aí um pouco mais de empenho, aí, principalmente na hora do bloqueio. Bebê. Mais um ponto de Tocantins e agora vai para o saque a Gabi, a levantadora do time. Outra levantadora é a Luísa, número 10. Vai, Tainara. Bola no fundo. Colocou a Larissa. E pontuou. Ponto amapaense. Amapaense. 19-15. Se venceu 7, Tocantins fecha o jogo em 3-0. Marcando agora o 20º ponto, 20-15, Tocantins vai vencendo. Toca no bloco e não passou. Mais um ponto, 21º ponto de Tocantins. Fica difícil agora para o Amapá buscar esse 7 para continuar vivo no jogo. Olha o erro. Foi na primeira bola. O que será que o número 11 ficou pensando? A Richelli podia ir de novo na bola. Você dá dois toques, minha filha. Agora é permitido. A gente pega uma recepção aí, pô, tira todo, né? Você não pode continuar assim. Primeiro fundamento, o saque. Segundo é o passe. Se não tiver o passe ou a recepção, acabou o jogo pra gente, pessoal. E vocês têm mais que acreditar em você. Vocês sabem jogar. Então bora colocar em prática aqui. Tá? Ainda dá para correr em cima, não desiste. 24 não terminou o jogo. Dá, tem que misturar a equipe dele, nem um bicho de cabeça, dá para virar. Rapaz, tá confiante ali o glorioso Alaur, hein? É, não perde a esperança, não. Vamos botar em prática aí, meninada. É, pode ser também aquela síndrome de estreia, né? O time viajando bastante, longe. É, foi cansativa a viagem deles, hein? Mas assim tá difícil, hein? Tainara. Agora Elias Mendes andou.
E tem outra boa também. Depois o Ladir vai contar. Vai mudar aí o Alaur. Exatamente. Vai entrar, portanto, a número 5, a Leandra, no lugar da 11, Tainara, na equipe do Amapá. Já fez a troca. Naquele erro da papeleta. O erro da papeleta. Não pode mais. Cartão amarelo por retardo aí da partida. Ele esqueceu que ele fez a hora de saque errada na papeleta. Aí e colocou duas meninas na quadra que não estavam na papeleta. Então ele queimou uma troca. Agora ele foi fazer a troca de novo. Não pode, já fez. Já acabou, estourou, né? Exatamente. Agora a arbitragem, Cláudio, está fazendo aqui uma anotação na súmula de solicitação indevida, portanto, o técnico aí foi penalizado com um cartão amarelo. Cartão amarelo. E a menina foi pro banco e falou, ai, que mico. É 23 a 16, mas é isso mesmo. Eles estão dando muita risada. É. 24 agora. Pode fechar o jogo. Apesar aí de todo a dificuldade no jogo, eles não perderam o humor, né, Cláudio? O senso de humor. É verdade. Não resta a menor dúvida. Pode acabar agora, pode acabar agora. E aí. Não, e ainda não acabou. Não acabou. Olha só. Está morto quem peleia. Agora acabou. Teve jeito. Pancada ali da Melissa. Ponto de Tocantins. Fechando o jogo. 25 a 16. Tocantins faz 3 a 0, como o Maranhão fez sobre a seleção do Acre. E daqui a pouquinho tem mais uma partida para você acompanhar com a gente. Paraíba e Sergipe. Já já tem as entrevistas aí com as meninas. Com o nosso Thiago Paes. Você, portanto, continue ligado.